Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Estava aqui arrumando, arrumando o meu tripé aqui, porque tá sempre. Nunca eu consigo arrumar totalmente direitinho, né? Deixa eu erguer aqui. Eu quero que o tapete apareça quase todo ele. Ele ficou enorme, por isso que ele não vai aparecer tudo. Bom dia, eu sou a Lorene Proença do canal Lorene Proença Crochê. Vim aqui trazer mais um modelinho que eu fiz lá do canal da Mari Souza, que é o tapete top, tá? E só vim passar para vocês aqui as cores e o que eu usei para estar fazendo, que foi a fita métrica, ou agulha 3,5 e a minha tesoura, tá? Não fiz o parzinho, gente, porque o royal, a cor royal, desculpe, a cor laranja sobrou aqui, dá para tá fazendo a outra base, mas o royal, pessoal, que eu achava que ia dar. Como esse bico coração ele vai bastante barbante, ele não deu e eu achei assim, ah, dá sim, tem bastante, mas eu teria que ter colocado outro bico no tapete para ele dar certo, né? Para ele. E eu não sei, por enquanto não vou estar fazendo outro tapetinho, porque eu tenho que ver se eu acho o azul royal, tá? Pra mim tá continuando o meu trabalho. Difícil vai ser encontrar o mesmo lote do azul royal, né? Então, ó, eu fiz a base aqui do tapetinho top lá da Mari Souza, né? Quem quiser tá vendo a videoaula, é só ir lá e colocar a Mari Souza que vocês já vão ver ele. Ele tá feito no cru lá, gente. Ficou maravilhoso, cru com laranja. Então, olha, ele é azul royal. Foram quatro motivinhos do azul royal. E aqui as carreirinhas eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 carreiras com a carreira fechada, tá? Aí aqui o bico coração, eu fiz mais uma, duas, três, quatro e cinco carreira. Então, como o bico coração é bem fechado, gente, então não teve jeito, né, gente? Faltou. Eu devia de ter, como eu não vi vídeo dela dizendo quanto que ia aqui no bico, eu não, eu achei assim. No olhômetro que ia dar certinho, mas não deu, né, gente? E paciência, e se eu não achar, eu vou fazer um, mas eu faço no cru com o laranja daí, tá? Para fazer o outro tapetinho. E é isso, pessoal. Esse tapete é um tapete que lacra, né? Ele é um tapete que você joga ele e fica. Gente, quando eu comecei a fazer ele, eu não vi ele embabadar nenhuma vez, gente. Nenhuma vez, nenhuma vez. Porque os pontos são bem fechados aqui, ó. Aqui tem uma, duas, três, quatro hélices aqui, ó. Então, imagine, né? Então, vai bastante barbante. Já medi, já pesei. Tudo para estar trazendo para vocês pro nosso vídeo ficar mais rápido, tá bom? Ele pesou 435, tá? O peso dele. E a medida de comprimento 72. De largura ficou com 51. Ele é largo, ele ficou enorme, gente. Eu adorei. Tapete desse tamanho aqui. É bem melhor para a gente estar tá fazendo, no caso, né? Se a pessoa quiser encomendar alguma coisa, aí a gente reproduz ele maior, né? Ficou maravilhoso, adorei muito, muito. E
É um trabalho simples, rápido de estar fazendo. Aí o bico coração, para quem já tem o costume, também vai ser um bico bem mais, vai ser uma bem mais rápido, porque eu, quando eu pego aos poucos, então acabo demorando um pouco mais. Mas também não foi nada de bicho sete cabeça, não. Então é isso, pessoal. Esse aqui é o meu tapetinho top lá do canal da Mari Souza. E eu achei, sim, eu tô encantada por esse tapete. Eu gostei muito de estar fazendo ele com o laranja aqui, mas também fiquei com muita vontade de estar fazendo ele no cru. Mas, gente, eu vou guardar o laranja aqui, aí se alguém me encomendar, eu vou estar reproduzindo o outro tapetinho, o outro tapete para fazer um parzinho, mas senão vai ser filho único mesmo, porque agora eu tô com umas encomendas aqui e eu não vou poder estar fazendo agora. Tá bom, pessoal? O meu vídeo de hoje é esse. Quem não for inscrito lá no meu canal, vai lá, se inscreve e bate o sininho, tá, pessoal? Tem que bater o sininho, senão não recebe as novas notificações. Estou sempre trazendo modelos diferentes, porque estou sempre procurando aprender cada vez mais. Estamos sempre, né, tentando aprender cada vez mais, tá bom? A gente está sempre pesquisando, olhando e trazendo novidades para vocês, tá bom? E é isso, pessoal. Por hoje é só.